Olá, estou aqui para falar para vocês de uma decisão que eu resolvia tomar. Eu resolvia tomar uma decisão de abrir um canal. Por que abrir um canal? Porque eu queria passar a vocês boas experiências. Eu queria passar a vocês as coisas em que eu vivi, as coisas em que eu passei, as experiências boas, as experiências ruins, as experiências que eu tive na minha estrada, na experiência que eu tive em mudança de país, de abandonar tudo e partir para um outro país. Na experiência de sair do Brasil e vir para a Europa, entrar na França, onde eu não sabia falar uma palavra em francês. E aqui já estou há quase 10 anos. Então eu tive muitas experiências, tive muitas coisas, mas eu posso afirmar a vocês que até aqui o Senhor me sustentou. Até aqui Ele cuidou de mim. Embora eu sei que eu tive muitas falhas, mas mesmo assim, o meu Deus nunca me desprezou, nunca me abandonou. E foi pensando nessa trajetória, foi pensando em tudo isso que eu vivi, é que eu decidi abrir esse canal. E nesse canal eu quero falar com vocês de muitas coisas interessantes. Quero falar para vocês das coisas boas, do lado bom, do lado negativo, de tudo isso. E pensando em você, que esse canal foi criado. E para isso quero falar para você que você pode perguntar aquilo que você quiser, que eu estarei aqui para respondê-lo. E se eu não souber respondê-lo, prometo que eu vou me informar para te dar a melhor resposta. Então, não deixe de me perguntar aquilo que você tiver curiosidade em saber. Hoje estou vivendo na Ilha da Madeira, uma ilha belíssima, né? Onde você vê o mar por todos os lados. Mas eu fico um tempo aqui, um tempo a Paris e um tempo ao Brasil. E assim eu posso te dar algumas informações. Você pode perguntar aquilo que você tiver interesse. Só quero te lembrar que este é o meu primeiro vídeo. E tenho muitas coisas a falarmos. Até o próximo vídeo.